um imenso salão de exposição repleto de jogos, bonecos e carrinhos. Este poderia ser o sonho de qualquer criança, mas a Feira do Brinquedo em Hong Kong não atrai apenas os pequenos. Uma geração de adultos que quer prolongar a infância e a adolescência vem experimentar e conferir as novidades em exibição. Um público cada vez mais importante para os fabricantes. Recentemente encontramos mais adultescentes, pessoas com poder aquisitivo, homens ricos, mas com coração de criança. E a maior feira de jogos da Ásia é um paraíso para eles. Segundo os fabricantes, o segredo está na combinação dos brinquedos tradicionais com as possibilidades trazidas pelas novas tecnologias, como a realidade aumentada, por exemplo. Para os eternos adolescentes, a feira é um ambiente descontraído onde eles podem brincar sem preocupações, que nem quando eles eram crianças.